Campinas, 22 de outubro de 2010. Assinado pelo professor doutor Ricardo Molina de Figueiredo. Observe-se que a maior parte do objeto encontra-se entre a cabeça do candidato e a objetiva do celular que captou as imagens. Não há como, portanto, atribuir a imagem vista a um efeito eventualmente causado por algo que estivesse atrás do candidato. Outro documento, este com data de 24 de outubro de 2010. No cabeçalho, as palavras "laudo pericial". Lê-se: neste laudo, o quadro é identificado por imagem 06, em que se nota uma figura de aspecto toroidal cilíndrico que toca a superfície da cabeça do candidato na região frontal parietal direita. Professor Maurício de Cunto, perito forense, áudio, vídeo, imagem, documentos e informática. Laudo, perícia, um vídeo de alguém sendo atingido na cabeça. Calma, tá tudo certo por aqui. Não viramos um podcast de true crime de uma hora para outra. Quem pediu essa perícia não foi a polícia militar, civil ou federal. Muito menos algum juiz, advogado ou tribunal. Quem encomendou o estudo foi a Rede Globo de televisão. E o assunto, claro, só poderia ser aquele que vocês devem imaginar: as eleições. Era um grupo não muito grande, assim. Mas era, enfim, sei lá, tinha umas 10 pessoas, se muito. E, enfim, a gente ficou ali, enfim, eu já falei, ah, bom, aquilo ali pode criar um constrangimento, né? Enfim, a gente já ficou um pouco de olho com isso. Quem conta essa história é o Ítalo Nogueira, repórter do jornal Folha de São Paulo, em entrevista ao jornalista Alexandre Aragão. Que não era um empurra-empurra normal, né? Já estava sendo jogado coisa em cima dele, enfim. Eu acho que o vídeo, no final das contas, de fato, nem... Ele mostra muito empurra-empurra, mas eu acho que ele não mostrou tanto que foi a confusão, entendeu? E eu acho que é por isso que a gente que viveu virou tudo aquilo que virou. O episódio que o Ítalo está descrevendo é mais um daqueles capazes de mudar os rumos das eleições no país. Nesse caso, o segundo turno de 2010, entre os candidatos José Serra, do PSDB, e Dilma Rousseff, do PT. O que atraiu quase todos os olhares do público não eram os políticos que disputavam o mais alto posto da hierarquia política, mas o que ficou conhecido como o caso da bolinha de papel. E não, eu não estou falando no sentido figurado, ou até mesmo no sentido artístico, e nem a música do João Gilberto, composição de Geraldo Pereira. Só tenho medo da falseta, mas adoro a Julieta, como adoro a Papai do Céu. Quero seu amor, minha santinha, mas só não quero que me faça de bolinha de papel. Estamos falando literalmente de um pedaço de papel amassado. Só que a história não é tão simples quanto parece. Além da bolinha, tinha ainda o rolo de fita adesiva. Os relatos conflitantes da imprensa, as perícias, a rivalidade entre dois partidos, tudo isso em mais um período eleitoral brasileiro cheio de confusões. Engole essa, antena parabólica do Recupero. Meu nome é André Esteves e esse é o podcast Eu Sei O Que Vocês Fizeram Nas Eleições Passadas. Episódio 3 – A Bolinha de Papel. Vamos apertar o botão de rebobinar para mostrar como chegamos até aqui. Fernando Collor de Mello está com 33.933.407 votos. Vamos inundar este Brasil de verde e amarelo. Pela primeira vez, a Câmara autoriza o Senado a julgar o presidente da República num processo de impeachment. O Real sobreviveu às crises, garantiu a escalada fulminante de Fernando Henrique. Maioria absoluta no primeiro turno. Que sensação terá o presidente Fernando Henrique Cardoso ao passar a faixa para o sucessor? E Luiz Inácio Lula da Silva, do PT, teve 63% dos votos válidos. 1º de janeiro de 2003. A capital federal consagra um novo presidente de 170 milhões de cidadãos. O ex-metalúrgico Luiz Inácio Lula da Silva é festejado a caminho do Congresso, onde faz o juramento à Constituição e discursa pela primeira vez como presidente da República. Se for reeleito, minha responsabilidade aumenta. A comparação não será mais com meu antecessor, mas comigo mesmo. E a maioria absoluta escolheu. Lula lá, outra vez.
Após o Mensalão, revelado em 2005, Lula demitiu dois importantes ministros petistas de seu governo, José Dirceu e Antônio Palocci. Dirceu era apontado como possível sucessor dele em 2010, mas sua queda abriu espaço para a ascensão de uma nova figura no universo petista. Terminou às 13h30 deste domingo a Convenção Nacional do PT, que oficializou o nome de Dilma Rousseff como candidata à presidência. No final de seu mandato, Lula sempre repetia dados de duas conquistas de seu governo: a descoberta do pré-sal e o PAC, Programa de Aceleração do Crescimento, ambos tocados por Dilma. Se Deus quiser, quando a gente começar a produzir muito petróleo com pré-sal, a gente vai poder melhorar a vida dessas pessoas mais pobres, até que elas não precisem mais do Estado e possam sobreviver às custas do seu suor e do seu trabalho, que é a coisa que mais dignifica um ser humano. Logo ficou claro que ela era a escolhida. Começa agora o programa Dilma Presidente. Eu acho que eu estou preparada, acho que o Brasil está preparado. E estou muito tranquila porque eu acho que eu posso dar uma contribuição. Dilma Rousseff não era um quadro histórico do partido. Ela começou a carreira no PDT do Rio Grande do Sul, onde foi secretária da área de energia. No governo Lula, esteve à frente do Ministério de Minas e Energia e depois foi indicada para o ministério mais importante, o da Casa Civil. Vamos lá. Collor, Itamar, Fernando Henrique duas vezes, Lula outras duas. Estamos em 2010, ano de Copa do Mundo na África do Sul. Ganhou a Espanha do zagueiro e maridão Piqué, de quem ela se separou neste ano. Aí está, Casillas, a Espanha é campeã mundial de futebol. Naquela época, em termos de tecnologia, ainda estávamos mais para a MSN Messenger e Google Talk do que para o WhatsApp ou TikTok. Só para dar uma situada, o Samsung Galaxy era praticamente novidade e o iPhone estava no modelo de número 4. If you don't have an iPhone, well, you don't have an iPhone. Um celular que filmava não era exatamente novidade, só que ainda era algo ao qual muita gente não tinha acesso. E não é que os rumos das eleições de 2010 quase foram modificados por causa de um Nokia com câmera de vídeo? E começou a voar muita coisa, e aí eu decidi gravar. A gente tinha aquele, era um Nokia, né? Por acaso eu consegui recuperar, porque na época eu fui muito questionado sobre a gravação e tal. Falando aqui, novamente, o Ítalo Nogueira. Chegou a hora de explicar a importância dele nessa história. O Ítalo tinha sido escalado para cobrir a agenda do candidato José Serra no bairro de Campo Grande, zona oeste do Rio de Janeiro, pela Folha de São Paulo. Quando se conhece bem uma pessoa, logo se sabe se é gente boa. Com certeza, certeza a gente tem, Serra do Bem, Serra do Bem. Paulistano da Moca, bairro italiano de São Paulo, Serra foi ator na juventude, presidente da União Nacional dos Estudantes, a UNE, e por conta da repressão do regime militar, exilou-se no Chile e nos Estados Unidos antes de voltar ao Brasil no fim da década de 70. Após o mandato como deputado federal por São Paulo, teve bastante destaque na política nos anos 90, durante o governo Fernando Henrique, quando foi ministro do Planejamento e mais tarde ministro da Saúde, quando arrumou até uma treta com a Xuxa. Eu fico imaginando essa experiência de produção independente da Xuxa com a Sasha. Quantas mães adolescentes, precoces, prematuras, terá estimulado no Brasil? Um exemplo é que eu vejo todo dia no noticiário. Aumento de preço, de remédio, plano de saúde que não respeita o cidadão e hospitais sem médicos. Ministro, eu acabei de ser convidada para fazer a campanha de vacinação. O senhor sabia? Estou à disposição. Tchau, ministro. Chegou a vez de Serra tentar a candidatura à presidência. Era 2002, a época em que a Regina Duarte tinha medo do PT ganhar. Tô com medo. Faz tempo que eu não tinha esse sentimento. Porque eu sinto que o Brasil, nessa eleição, corre o risco de perder toda a estabilidade que já foi conquistada.
Os ataques a Lula não tiveram efeito e até ajudaram a consolidar a liderança do petista, que foi também conquistando a confiança de setores que antes não enxergavam com bons olhos. Lula venceu uma vez e depois venceu de novo em 2006. Nesse ínterim, José Serra continuava sua trajetória. Primeiro como prefeito de São Paulo. Domingo que vem, eu conto com seu apoio e com seu voto. Juntos, tenha certeza, nós vamos fazer muito mais pela nossa cidade. Serra do Rei. Depois, como governador do estado. Serra, pra esse eu digo sim. São Paulo vai melhor, vai bem se for assim. Serra, governador. Com boa aprovação e esses ótimos jingles de campanha, diga-se de passagem, José Serra disputaria o cargo de presidente da República pelo PSDB em 2010. Passou o primeiro turno. Vem aí mais uma rodada. Começa neste momento o primeiro debate do segundo turno entre os candidatos à presidência da República nas eleições 2010. O Grupo Bandeirantes de Comunicação agradece a presença da candidata Dilma Rousseff, do PT, do candidato José Serra, do PSDB, e dos convidados que estão aqui na plateia. Mas vamos voltar aqui ao Ítalo Nogueira. Uns 10 dias depois desse debate da Band, ele foi cobrir a visita do Serra ao bairro de Campo Grande, no Rio. Naqueles tempos de 2010, antes do boom das redes sociais, praticamente só a imprensa e os moradores das localidades visitadas acompanhavam em tempo real as visitas dos candidatos. E eu já tinha notado que tinha um grupo de militantes do PT. E como já era segundo turno, né, certamente no fim não era candidato. Então, aí eu já fui até conversar com eles e tal, e eu vi que eles estavam com alguns cartazes contra o Serra, e eles se apresentaram como membros do sindicato de mata-mosquitos, alguma coisa do tipo, né, enfim, que trabalhava no combate à dengue e tal, e tinha um candidato derrotado entre eles, né? E aí eles falando, enfim, que o Serra foi ministro da Saúde, né? E fizeram algumas críticas ao Serra e tal. Era um grupo não muito grande, assim. Mas era, enfim, sei lá, tinha umas 10 pessoas, se muito. E, enfim, a gente ficou ali, enfim, eu já falei, ah, bom, aquilo ali pode criar um constrangimento, né? Enfim, a gente já ficou um pouco de olho com isso. Segundo o relato do Ítalo, o candidato José Serra seguiu primeiro para uma farmácia, onde cumprimentou eleitores. Bastante gente, enfim, aquele empurra-empurra, era nítido, empurra-empurra. E aí a gente até falou com ele naquele momento ali, ele deu uma declaração, ah, enfim, os petistas e tal, querem intimidar a gente, mas a gente vai fazer campanha. Falou alguma coisa assim, enfim, nessa linha. Ao sair da drogaria para chegar ao calçadão, o aperto ficou ainda maior. Muita gente reunida. Apoiadores, oposição, algo relativamente comum em campanhas políticas, tal e qual as fotos dos candidatos comendo pastel de feira com a cara mais esquisita possível. O que seguiu certamente não fazia parte do roteiro de ninguém. E aí eu tava um pouquinho atrás do Serra. E aí eu continuo gravando, mas eu entro na loja para dar a volta numa ilha ali de roupa e tal, e para chegar na frente dele, um pouco na frente. E quando eu entro, eu já levanto o celular para tentar filmar ele, quando já começa ali, tem uma confusão maior, e logo em seguida ele abaixa a cabeça, bota a mão na cabeça, e o pessoal começa a gritar, presidente, presidente, presidente. E aí eu consigo seguir ele com a mão na cabeça até a van. E a gente tinha clareza ali do que estava acontecendo, né? Que era uma... Enfim, que alguma coisa... O que a gente tinha certeza era, tinham lançado coisas sobre o Serra, e possivelmente ele... seria factível que ele tivesse sido atingido por alguma coisa, né? Aparentemente, o candidato José Serra havia sido atingido por algum objeto. E naquela hora, Ítalo era dono do registro inusitado. Então eles perderam essa imagem, digamos assim, no final da confusão. Dele botando a mão na cabeça, correndo para a van. Então a única imagem que tinha naquele momento era a minha, né? Como muitos brasileiros, incluindo quem estava lá no meio da confusão, Ítalo só descobriria o que aconteceu depois, pelo noticiário da televisão. O candidato à presidência, José Serra, cumprimentava eleitores no centro comercial de Campo Grande, na zona oeste do Rio, quando a confusão começou. Eu não tinha visto a bolinha de papel na época.
Nessas imagens é possível ver um objeto branco que parece uma bola de papel atingindo a cabeça do candidato, que sente o impacto e olha para o chão. E aí isso criou um, enfim, uma... E aí, eu tendo esse texto da Folha, e eu não me lembro, desde a Folha eu falo isso um pouco, né, que é meio que uma antecipação do fenômeno das fake news, né, nas campanhas, porque o que aconteceu foi... virou uma guerra de versão sobre o que tinha acontecido, sendo que quem estava lá tinha certeza do que tinha acontecido, né? Não tinha certeza que tinha atingido uma pedra, um rolo de fita, alguma coisa na cabeça do Serra. Mas que não tinha sido uma bolinha de papel e depois ele botar a mão na cabeça, ninguém tinha dúvida, né? Todo mundo soube que houve um confronto, houve uma briga, houve, jogaram coisas, enfim. Então isso não tinha dúvida. O candidato entra na van e ameaça ir embora, mas cerca de 20 minutos depois de ser atingido, retoma a caminhada. Mas à frente, José Serra recebe um telefonema e logo em seguida leva a mão à cabeça, que não tem um ferimento aparente. José Serra se sentiu mal e chegou a ser atendido numa clínica e no hospital particular. Os médicos recomendaram repouso. O candidato do PSDB cancelou o restante da agenda no Rio, que incluía uma visita ao Maracanã. Em nota, o PSDB afirmou que o candidato foi atingido por um objeto pesado e submetido a uma tomografia. Vamos escutar o que o médico Carlos Machado tem a dizer sobre o assunto, também em entrevista ao jornalista Alexandre Aragão. Então, olha, na realidade, toda contusão, o nome chique é toda pancada na cabeça. Uma criança que caiu do berço, bateu a cabeça. Uma criança que escorregou e meteu a cabeça na quina da mesa. É uma contusão, um trauma que pode, do lado de fora, não ter deixado nada. Mas aquele movimento de chacoalhar o cérebro, tem que lembrar que o cérebro é o quê? Todo mundo já viu um pote de gelatina. Então imagina você ter dois potes de gelatinas, um grudado no outro, que ela é tão durinha, bonitinha. Dentro desse pote de gelatina, você colocou 50 pendrives em um pote de gelatina, 50 pendrives no outro pote de gelatina. Cada pendrive vai demorar mais ou menos, vai ser responsável... pela formação de um neurônio, que é um fiozinho que liga o corpo todo. Então, o cérebro tem 50 bilhões de neurônios aqui, 50 bilhões aqui. Eu estou falando 50 para facilitar. Essa gelatina com esses 50 pendrives está dentro de um aquário. E eu estou balançando esse aquário. Então, aquela movimentação da gelatina, o cérebro é meio gelatinoso. Ele é sólido, mas se você apertar, ele derrete. Então, toda pancada no cérebro significa uma movimentação que pode ter uma lesão neurológica, pode ter um pequeno sangramento, ou pode ter um edema só, um inchaço. Então, o cérebro é algo completamente complicado a nível de pequenos traumas. Por quê? Pequenos traumas, como a cabeçada na quina da mesa, caiu do berço, ou levou uma bolinha na cabeça, pode não dar nada agora. E a tomografia e uma ressonância pode não detectar nada, porque é uma lesão muito pequena. Mas isso pode cicatrizar e a cicatrização interferir com aquele arame, aquele fiozinho que é o neurônio. Voltemos ao Ítalo Nogueira e a repercussão do caso. E aí, nesse meio tempo, a Cristina Grillo, que era minha chefe imediata no sucursal, me chamou à tarde e falou: Ítalo, o Jornal Nacional viu o seu vídeo no site e um perito identificou alguma coisa batendo na cabeça do Serra no momento que você filmou. E eles querem, ela inclusive falou isso, eles querem te entrevistar. Falei, olha, eles tinham um repórter lá, não tem por que eu dar entrevista, né? Se eles querem usar meu vídeo, a Folha decide se vai ceder, se não vai, enfim. Mas o meu vídeo viu mais do que eu, porque eu levantei o braço, né? Então, meu celular tinha uma visão melhor do que eu. A única coisa que eu tenho certeza é que não foi uma bolinha de papel. Eles jogaram um monte de coisa em cima do cara e provavelmente alguma coisa atingiu ele, né? Enfim, mas eu não vi, não tenho o que eu dar entrevista, né? Então, por muito tempo no Google, o meu nome botava Ítalo Nogueira, era Ítalo Nogueira Serra ou Ítalo Nogueira Bolinha de Papel. Porque aí, a partir desse momento, eu comecei a ser muito questionado na internet, né? No Twitter, enfim, que ainda estava começando, enfim, mas eu recebia muitas mensagens, assim, você... enfim, fazendo críticas, né, dizendo que eu estava fazendo a versão do Serra e tal. E assim como no debate Collor e Lula, ouçam o episódio 1,
começava mais uma novela eleitoral envolvendo o Jornal Nacional. O repórter cinematográfico da TV Globo registra a pancadaria. Ele e outros cinegrafistas se afastam do grupo onde está José Serra. O repórter Ítalo Nogueira, da Folha de São Paulo, segue filmando o candidato Tucano com um telefone celular. Pausando a imagem, é possível perceber que José Serra volta a ser atingido, desta vez por um objeto circular e transparente. O repórter da Folha abaixa o celular e, quando volta ao grupo, mostra José Serra com as mãos na cabeça. Quando a autenticidade das imagens começou a ser questionada, ou quem jogou o que em quem, ou ainda qual veículo de imprensa estaria do lado desse ou daquele candidato, formou-se um Bolinha Gate. Escutem um trecho do documentário O Mercado de Notícias, escrito e dirigido por Jorge Furtado em 2014, que, dentre outros temas, comenta sobre a possibilidade da bolinha ter sido jogada no candidato por alguém de sua própria equipe. Todas essas imagens estão disponíveis na internet, mas a imprensa, que tanto discutiu a agressão que ninguém registrou, nunca se interessou por investigar quem foi que, diante de 5 câmeras, jogou uma bolinha de papel em José Serra. No campo político, a história foi alvo de críticas. O presidente Lula chegou a comparar a história da bolinha com a do goleiro chileno Rojas, que deu o maior H nas eliminatórias de 89, quando fingiu ter sido atingido por um sinalizador em campo. Aí você vê a repetição do lance, é o tape do ocorrido, olha lá. Aonde o foguete cai e o Rojas está. A essa altura aqui tem mais de 1 metro de distância. Foi exatamente esse imbróglio sobre o que teria atingido o candidato, se uma bolinha de papel, um rolo de fita ou os dois, que gerou as perícias, comentadas no início do episódio. O perito Ricardo Molina avaliou as imagens. Afirmou que elas retratam momentos distintos e mostram objetos diferentes atingindo a cabeça de José Serra. Bem, que são dois eventos completamente diferentes. Um é evento bolinha e o outro é evento rolo de fita. Uma bolinha de papel. Uma bolinha de papel é um objeto muito leve. Tem toda a aparência de ser uma bolinha de papel porque ele é disforme, ele não tem forma definida, exatamente como uma bolinha de papel. E outra coisa, objetos leves, quando batem, rebatem quase com a mesma energia com a qual ele se projetou. Então a gente vê isso perfeitamente. Ao passo que o evento fita, por ter um núcleo rígido, e a fita bate exatamente de lado, como a gente vê na imagem. Isso garante que houve um segundo momento? Com certeza absoluta. Com certeza absoluta. São dois eventos completamente separados. Esse evento aqui é uma fita. A gente vê que é alguma coisa redonda, com uma circunferência central. Ela bate na região superior da cabeça, frontal superior, quer dizer, completamente diferente do evento bolinha. O evento bolinha bate aqui e a fita bate aqui. Eu fui atingido por outras coisas, bolinha de papel, empurrões, raspão de bandeira, por muitas coisas, até que veio esse objeto mais pesado que me bateu na cabeça. Eu fiquei tonto, eu fiquei um pouco grogue, mas não cheguei a desmaiar. E de lá fomos ver o médico, que recomendou repouso e fazer uns exames, inclusive tomografia, que eu fiz. Aqueles que pensam que houve simulação, na verdade estão me medindo com a régua deles. Como nessa nossa terra até o tópico mais sério vira motivo de galhofa, desta vez não foi diferente. Tantinho da Mangueira, Serginho Procópio e outros sambistas do Rio transformaram o episódio em música. No Brasil, tudo acaba em pizza, não é mesmo? Ou seria em samba? Deixa de ser enganador, pois bolinha de papel não fere nem causa dor. Deixa de ser. Na época em que meme ainda era uma novidade, o brasileiro já produziu os seus. Por exemplo, esse que mescla o vídeo de Serra com a narração de Galvão Bueno como uma partida de futebol. Ele vai na vontade, puxou bonito pra Careca, mete a cabeça, agora! O samba continua. Um homem forte, de tamanho natural, como pode uma bolinha lhe mandar pro hospital? O factoide, ao perceber que perdeu, entra logo em desespero. Foi o que aconteceu, deixa de ser. Foi produzida uma sátira com a entrevista fictícia da bolinha de papel. Olha, mas realmente, eu não fui o culpado disso, não. Eu fui ingenuamente. Eu não sou culpado disso.
Gente, eu sou bolinha de papel, eu não faço isso tudo. Isso que Serra já tinha virado meme antes dessa história, viu? Como ele, como a mãe dele que eu conheci também, como a Vânia, que é sua mulher, como o Damião, como a Andréia, como a Dona Maria. Sobrou até pra Dilma. Na coluna de paródia da Piauí, The Piauí Herald, uma manchete da época dizia: exame descobre 29 bolinhas de papel no topete de Dilma. O episódio, afinal, não mudou radicalmente as eleições de 2010. Na disputa entre SBT e Globo, PSDB e PT, bolinha e fita adesiva, Dilma Rousseff saiu vencedora, sendo eleita presidente para seu primeiro mandato. Agitação só mesmo do lado de fora. A presidente eleita passou o dia em casa. Ontem à noite, Dilma Rousseff comemorou a vitória com o presidente Lula no Palácio da Alvorada. As imagens foram postadas pela assessoria da presidência no site YouTube, com o título Presidenta. Casos parecidos, entretanto, continuam acontecendo por aí, com políticos do mundo inteiro. Recentemente, o ex-prefeito de Nova York e um dos advogados de Trump, Rudy Giuliani, alegou ter sido vítima de uma agressão por um caixa de um supermercado que lhe deu um tapa nas costas. Se quem viu a filmagem pode ter considerado o tapa mero safanão, nada digno de nota, a versão de Giuliani é que pareceu um tiro. O homem chegou a ser preso, perdeu o emprego e agora pede 2 milhões de dólares em indenização pelo que passou. And he hit me to knock me down. Existe também o fenômeno torta na cara de políticos, ou de famosos, algo relativamente comum no exterior. Tanto que a Wikipédia gringa tem até uma página especial para quem já foi vítima desse passa ou repassa do Gugu sem autorização prévia. A pergunta vale 500 pontos, quem não acertar, leva torta na cara. Bons tempos, hein? Certa resposta, ai, torta! Foi o primeiro a levar. Mal sabíamos nós o que o Brasil ainda passaria nos próximos tempos. A propagação das notícias falsas, disputas ainda mais acirradas no campo político e ainda um atentado que mexeria com as eleições do futuro. Isso tudo, claro, é papo para outra ocasião. De fato, foi uma campanha em que a desinformação acabou orientando o voto das pessoas. Nesse momento, nós não podemos mais continuar com essa lógica de aceitar que se ganha uma eleição para a presidência da República sem dizer claramente o que vai fazer na política econômica, na política ambiental, nas políticas sociais, nas políticas de fortalecimento da democracia e, principalmente, de qual será o acordo político, o pacto político que vai dar sustentação a esse governo. De aliada à inimiga, de que forma a campanha de Marina Silva foi prejudicada nas eleições de 2014 por uma novidade chamada fake news? Isso você descobre no próximo episódio. Até semana que vem. Meu nome é André Esteves. Apuraram este podcast, uma produção do Metrópolis, os repórteres Alexandre Aragão, Evandro Éboli e Guilherme Pimenta. Arthur Erdi roteirizou o episódio, Gabriel Foster criou a sonoplastia, captou o áudio e montou o programa. Ianca Romão desenvolveu a linha visual. Lilian Tarran, Priscila Borges, Otto Valle, Olivia Meirelles, Gui Primula e Pedro BD editaram o material. Este episódio utiliza áudios colhidos de diversos canais do YouTube e da plataforma Globoplay.